Eu acho que aí. Não, tava na. Tava no final, tava colocando a roda. Agora é a hora do lanchinho, da merenda. Sim. Banana aí. Que delícia. Todo mundo comendo bananinha. Tá bom aí? É, os mamães aqui acho que não tem direito não, cara. Nós rodamos, tá, meu. Tá com problema. É, são meu. As mulheres, né? É, lanche de trilha feminino, cara. É. O pessoal aqui. Gel, você quer, né? Se quiser mais, gel. Márcio. Bananinha aqui, gel. Você quer? Não, tô tranquilo, Fernando. Valeu. Tudo bem. É maravilha. Uma trilha muito louca aqui no meio. Olha, Adriano, o que você tá achando do percurso? Beleza. É. Tranquilo. Curtição, né? Muito bom. Maneiro, muita árvore. Agora tem um estradão aqui pra gente encarar aqui. Vamos nessa? Vambora. Olha nós na Fita TV. Nós estamos aqui com o Anderson da Extrema Bike e o... Elton Mafra da Extrema Bikers também. Os caras estão socando a bota. Quantos que nós estão fazendo? 50? 50. Os caras estão loucos, meu. Eu fiz 25, os caras me alcançaram. Vocês não prestam, hein, cara. Vocês são malvados, hein. Ó, você sabe que alcançar a velhinha é crime de onda, hein? É, isso aí. Vai lá, soca a bota. Vamos nessa. Valeu. Vamos nossa. Parabéns, hein? Valeu. Vamos nessa. Valeu. Banho de grama, né? É, meu. Tá é isso aí. Aí, garoto, vamos lá. Librar la conciencia de toda moral, tirar una vaca del décimo piso y si hay luna llena, irse a caminar, una ostra chilena, un beso en París, cortarse el pelo y cambiar la nariz, si Charlie escribiese la constitución, si nunca quisiera quien nunca me quiso, ser dos y ser diez todavía soy yo. Si la venganza borrase el dolor, ser seco, recto, ausente, amoral, si no me acordase del terror.